Logo, rapazes. Essa, vamos a longa jornada aqui. Saindo da imobiliária, na rua 2300, a praia está ali. A Avenida Brasil está aqui. Temos as nossas colegas de imobiliária, Mariene Siliprandi e Michele Gertner Etzold. Um dos endereços dele aqui, ó, a gente já esteve aqui mostrando outra vez, até vou deixar no final do vídeo um link para você conhecer a outra unidade, o edifício, um dos primeiros da Embraer aqui em Balneário Camboriú, Solar Grimaldi, é esse grandão aqui, ó, marronzão. O diferencial que ele tem é que ele pega, aqui é uma ruazinha entre a Avenida Atlântica e a Brasil. Na frente dele só tem o Costa Sul, que é um edifício bem antigo, com muitos apartamentos, então vai demorar muito tempo até conseguirem comprar todos e derrubar. Aí você está no segundo prédio da rua, com vista mar definitiva praticamente, tá? E ele é grandão e a área de lazer dele fica nos fundos, então ele pega toda a quadra aqui, ó. Você tem aqui e tem até a Avenida Brasil. Para lá fica a área de lazer. Vamos entrando. A portaria é remota, com câmera, com zeladoria. Aqui é um sistema de clausura. Fecha uma porta para depois abrir a outra. É interessante que já barateia, inclusive, o condomínio. Vamos ver se a Marinês tem moral aqui ou não tem. Ah, muito bem. Não pode decepcionar. É. Ar-condicionado, cheirinho Embraer. Clássico é clássico, né? Sempre bem conservado, né? É. Sim. Como eu, assim como eu. Cheiroso e bem conservado. Eita, um quarentão bem conservado. Entrando aqui no apartamento, já temos uma amplitude de living, né? Tens ali a sala de jantar, sala de TV, um ambiente gourmet lá na frente naquela varanda. Cara, e o sonzinho do mar, não sei se dá pra escutar daí. Sonzinho do mar, a brisa que pega, porque aqui a gente tá falando de um apartamento por andar. Já vamos lá. Deixa eu começar por aqui, ó. O lavabo logo na porta de entrada, com uma janelinha para ventilação. Espaço aqui de TV, tem muita mobília atual, o apartamento está original, uma conservação assim que a gente raramente vê, tá? É muito bem conservado. Tem os móveis mais antigos, tem alguns mais atuais, mas a conservação é um ponto forte dessa unidade. Pode vir, Michele! Já vimos você escondida aí! Já! TV, tem home theater, tem um som embutido, pé direito tem uma altura agradável. E essa varanda aqui é fantástica, ó. Tá ali a Migri fazendo a gravação dela. Você tem vidros nas laterais, então ainda pega a brisa, pega a claridade vindo daqui também, vistinha pro mar. E aqui, de frente, é o ponto forte desse apartamento, que você tem toda essa varanda grande aqui, que é o espaço gourmet. E depois vem a varanda dos quartos. E aqui que eu falava lá embaixo, ó. Esse aqui é o Costa Sul, é um edifício que não vai sair tão cedo daqui. Eu tenho daí só esses grandões nas laterais. E toda a vista frontal aqui, inclusive da ilha, a praia. Eu saio do prédio, vou reto ao mar, eu vou caminhar aqui, questão de 100 metros. 30 metros só, 30 metros, segundo a Marinês. 30 metros até a praia. Marinês, vamos aproveitar aqui e colocar a fichinha do imóvel. Quantos metros quadrados são? 171 metros. É, são duas suítes, mais dois dormitórios e duas vagas de garagem. E tem um lazer bem interessante aqui no prédio, né? Tem um lazer, tem uma piscina, tem um espaço gourmet que foi todo feito novo agora e um salão de festas bem bacana. Joia! Centrão da cidade. Muito bom. E aí aqui... Tem uma dispensa também. Ah, eu vi. É, na verdade é um banheiro de serviço, né? Que eles fizeram a dispensa ali. Aí aqui, ó. Já fizeram a bancada gourmet,
Tens ali o teu frigobar, a pia, uma churrasqueira a carvão. Eu vou abrir aqui para te mostrar. Legal, até os motivos aqui da tampa são com praia. Nossa, eu tenho um monte de medo de mexer em churrasqueira, porque eu sempre detono as coisas. Mas aqui, ó, pouco uso. É a carvão, eles têm até uma churrasqueirinha elétrica. Já tem todo o sistema para suspender aqui a grelha, tá? Muito legal. Já está automatizada. Cara, imagina você aqui fazendo um teu churras com essa vista, atendendo teu pessoal, uns batendo papo lá. Dá para colocar uma TV nessa parede ainda, se quiser, para quem estiver aqui no churrasco. Helicóptero do sobrevivendo, ó. Vou pegar essa cena aqui que é legal, a segurança. A gente já teve, inclusive, nessa temporada aí, questão de resgate com helicóptero de bombeiros e polícia, enfim. Tem uma segurança muito legal aqui na cidade, tá? Muito legal mesmo. Bom, vai lá, o living todo amplo. A gente vai chegar aqui, saindo da sala, tem uma porta que separa. A ventilação cruzada. Ah, olha aí os cabelinhos da Michelle. O que me sobra, né? Não, é bem ventilado mesmo, né? Aqui, ó, vamos lá. Tem a cozinha com uma copa, uma mesinha para refeição rápida. Caso queira abrir para a sala, daria para abrir aqui assim. E puxa essa porta mais para cá. Para fazer uma cozinha integrada, né? Ventilação é cruzada por isso aqui, ó. Desse lado eu tô de frente para a Avenida Brasil, tá ali embaixo a área de lazer. A piscina vai pegar sol à tarde, tá? Então tem a copa e a cozinha. Aqui uma área de serviço. Tanque, colocar as duas máquinas, né? Lavadora, secadora aqui embaixo. Ainda tá um forno elétrico aqui. Armários. E tem um banheiro de serviço que eles transformaram em despensa. Tá? Então é mais uma opção. Se quiser, é um banheirinho completo. Tem espaço para o vaso, para pia e aqui para o chuveiro. Tá ali ralo, não foi tirado. A hidráulica tá aqui, caso você queira trazer de volta. Tá bom? Agora vamos lá. O primeiro dormitório que está sendo usado como home office. E aí tem uma bicama para receber as visitas. Aqui eu gostei, hein? Apesar do uniforme parecer São Paulo, são vascaínos. Aí, ó, seria de aprovação viver na praia. Tá? Então tens aqui a tua cama. Podia ser uma sala de TV, caso queira fazer. Se tem filho pequeno, bota aqui uma TV, videogame, e aqui a criançada usa para brincar, e quando vier visitas, primos, os amiguinhos, podem dormir aqui que tem uma bicama. Aqui é o corredor, ó, a varanda. Já vou te mostrar, pega de fora a fora, em três dormitórios tem essa varanda, você pode abrir toda ela, a janela é de correr, também ventila igual. Tá? Aí eu tenho, então esse dormitório, tenho mais esse aqui, ó. Uma configuração parecida, também tem bicama. É próprio para quem curte trazer bastante, receber muito em casa ou tem família grande, tá? Já fizeram toda a cabeceira acolchoada, uma pequena bancada com TV, bastante armário, tá? Também sai naquela varanda, mesma varanda, tá? Tá aqui, ó. Então, esses dois dormitórios vão utilizar este banheiro aqui, que é o teu banheiro social, tá? Ó. Muito legal. Grande, né? Aquecimento é a gás, tem uma janela boa para sair o vapor. Vamos lá. E aí tá, então vimos dois quartos, um banheiro. Eu vou começar agora aqui na primeira suíte. Essa aqui é virada para o lado da Brasil, a janela é no mesmo sentido, vamos falar um sentido oeste, né? É o mesmo que eu mostrei ali na cozinha. O bacana é isso aqui, ó. Você tem a altura, você tem vista bem ampla, eu já estou passando por cima do prédio ali da frente, tá? Então aqui à tarde vai bater um sol, todos os dormitórios pegam sol, ou de manhã ou à tarde. Cama de casal, bastante armário, ficou uma suíte bem confortável. Banheiro também, pro lado de cá, puseram um vaso infantil, baixinho. Tens aqui bastante espaço para pia, e lá o chuveiro novamente com janela e saída. O que eu falava da conservação, cara, os pisos assim, ó, não são tão atuais, mas estão impecáveis, estão limpos, não tem nada riscado, não tem nada quebrado, detalhe do acabamento tá legal, a porta em madeira bruta, é Embraed, né? Um Embraed é pra vida toda e bem cuidado ainda, não tem nada que
a crescer. Você pode vir aqui colocar um vinílico por cima, não precisa nem tirar esse. Pode colocar uma porta laqueada mais atual, mas é o que a gente sempre fala. O endereço, onde ele está, a posição desse prédio é fantástica e a questão da área dele, né? A estrutura. Olha o tamanho dessa suíte master. Você tem já esses dois armários aqui, uma cama queen, toda essa parede aqui com armários, mais um armário menor na sapateira aqui, o banheiro dela. Vamos lá. Também tem um bom tamanho, aquecimento a gás e tudo mais, e eu vou finalizar lá na sacada. De repente, se você não gosta aqui, tira essa veneziana para deixar entrar mais claridade. Pode tirar ou usa ela como blackout aqui. Não tem nem cortina, porque fecha isso, fica bem escurinho. Daqui a pouco você quer abrir mais isso aqui para varanda, você faz uma abertura maior. Quem sabe um dia o condomínio resolva abrir e fazer vidro até embaixo, ia ser fantástico. Olha aqui o tamanho da varanda. Ó. A varanda é grande, cara. Ficou muito boa. E aqui, finalizando, é o show essa vista. Hoje temos visita. Olha lá. Saída dos elevadores, qual é? Essa aqui, 16. Aqui, ó. Uma vaga dupla. Aqui, ó. Um atrás do outro. Piso em concreto, tá? Você vai sair aqui, vamos ver a rampa como é que é. É bem tranquila. Tem o cimento todo raiado aqui para dar mais agarre, ó, tranquilo. Lembrando, né, é um Embraer, então você faz a curva tranquilinho aqui, fácil, olha aí, ó. Muito bem. Finalizando com essa vista aqui, deixa aparecer bem o visual, não importa que eu esteja no escuro, de novo a fichinha do imóvel aparecendo, vamos pegar a ilha e o navio, vamos lá. Se você gostou do vídeo, por favor, aí deixa teu like, te inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Sabe de alguém que possa se interessar? Compartilha o vídeo. Ficou com dúvida, tem crítica, tem sugestão? Deixa aí nos comentários, eu vou ler e responder a todos na medida do possível. E se você tem imóvel à venda ou está procurando, fala comigo, eu vou ser o teu corretor particular, fazendo parcerias com corretores imobiliários aqui da região e colocando a equipe da Oportunista trabalhando a teu favor. Somos em 18, tá? Para encontrar um imóvel para ti, ou para ofertar o teu imóvel no mercado. Então a gente vai facilitar a tua vida intermediando as negociações, supervisionando as visitas, cuidando de tudo direitinho, tá bom? No mais, eu só tenho que te agradecer a audiência, pedir a Deus que abençoe você e sua família e te dizer, fique aí, já já vem mais vídeos.